Os filhotinhos de Shih Tzu. Que foi? Olha o pai olhando aqui, ó. Esse é o pai, ó. A fêmea fica brabo. Foi. Olha os filhotinhos aí. É o outro lá. Ficar mais longe, aí vamos ver aqui o que vai acontecer. Ó, aproxima um poodle e ela fica brava. Ele tá querendo levar. Leva não. Pra onde você vai levar, filha? Belinha, deixa ele. Ele quer levar lá pra aquela caixa azul lá, ó. Só que você tem que andar. E aqui o piso ajuda. Porque na cerâmica é muito escorregadio. A mãe tá sentindo insegura. Olha lá, ó, ó a proteção lá. Você tem um chips? Deixe seu comentário, seu joinha, inscreva. Inscreva no canal, compartilha. Essa aqui teve esses dois filhotinhos. Esse aqui é os pequenininhos. O que que foi? O que que você quer, filha? Você quer levar pra lá? Quer levar os filhotes pra lá? Lá é uma bacia. Mas o filhote tem que andar um pouquinho, filho. O filhote tá gordo. Lá na cerâmica, desliza. Vamos virar assim. Aí, ó, a mãe quer levar o filhote lá pra caixa. Mas ele tem que andar um pouco. Ele já tá. Já tá na hora de andar. Olha o outro aí, ó. Olha lá, ó.
A outra tá escondida lá, ó. E o outro tá aqui. Tô mais longe aqui. Adivinha o que ele tá procurando aí, né? Tá procurando um leitinho. Vamos virar assim. Ó, a cachorra virou, ela quer ser filmada. Olha lá. O olho tá começando a abrir. Pequenininho. Pequenininho. Que você quer, filha? Procurando ali, aproximar mais. Ele já ouve a gente quando a gente conversa. Ele volta a atenção. Interessante, né? Sempre tem um filhote que é mais calmo, mais tranquilo e um mais agitado. O outro lá tá de boa. E esse aí tá reivindicando alguma coisa. Ó. Ó o carinho aí, ó. A proteção. Vamos ver como que vai ficar. Então é isso aí. Deixe seu comentário, seu joinha, compartilhe, inscreva no canal. Assim você estará ajudando o nosso canal. Isso aqui é filhote de Shih Tzu. Shih Tzu, né? Como é que fala, meu Deus do céu? Essa cachorra, ela tem uma aparência de poodle, mas não é poodle, não. É, né? Chips também. E cadê o pai aqui? Pingo, olha pra cá. Ó, Pingo. Olha pra cá, meu. Ou não é você, não. Olha lá o jeito que fica, ó. Olha lá. Ó, isso aí é poodle, ó. Isso. Isso aqui é poodle. Poodle. Olha lá, ó. O Chips lá, ó. Olha o outro lá. Vamos ver aqui novamente. Ó. Inscreva no canal e deixa o seu joinha. Olha pra cá, fi. Ó. Vai ficar assim, ó.